noite. Nesta segunda-feira entrou em vigor o novo plano de distanciamento controlado do Rio Grande do Sul. O modelo dividiu o estado em 20 regiões que são analisadas considerando a velocidade de propagação da Covid-19 e a capacidade de atendimento do sistema de saúde. Conforme o grau de risco, foram definidas bandeiras nas cores amarela, laranja, vermelha e preta. Passo Fundo mudou para a bandeira laranja. Os detalhes foram apresentados no fim de semana. Para que o modelo de distanciamento controlado funcione, foram definidos critérios que se baseiam em dados. Os principais são os avanços do coronavírus e a capacidade do sistema de saúde, leitos, respiradores e testes. Em transmissão ao vivo no último sábado, o governador do estado, Eduardo Leite, com o apoio da equipe de secretários e técnicos, explicou os critérios para a definição da bandeira de cada região. É um conjunto de regras, de normas estudados do ponto de vista científico, com muita colaboração de especialistas, muito debatido com especialistas em epidemiologia e também com a sociedade civil, com setores econômicos, para construir um modelo que certamente não vai deixar todos satisfeitos, mas que dá condição de equilibrar melhor economia e proteção à vida. Então, nós temos a expectativa de bastante adesão aos prefeitos na atenção, no atendimento, às normas na forma como estão estabelecidas pelo governo do estado. Então, os prefeitos têm aqui suporte técnico, conteúdo técnico de uma forma de restrição às atividades bem estabelecida, que dará essa de forma positiva esse equilíbrio entre a proteção à vida e a manutenção das atividades econômicas. Lembrando, né, a bandeira final é um resultado da análise de tudo isso aqui. O total de casos ativos, o número de casos confirmados nos últimos 7 dias para cada 100 mil habitantes, o número de pacientes em relação à semana anterior, Covid, o número de internados por síndromes respiratórias agudas graves em relação à semana anterior, tudo isso é considerado e é trazido aqui para a gente poder fazer o levantamento final e a bandeira final. Lembrando, né, o nosso modelo, por isso mesmo, não é um modelo de afrouxamento, de flexibilização. É um modelo que coloca cada região na proporção da restrição que ela deve estar por análise técnica e científica. É isso, objetivamente. Então, não se trata de flexibilizar, trata-se de tratarmos cada região com a intensidade de restrição que ela precisa ter. Por isso mesmo que a gente usa o termo do distanciamento controlado. Porque não é sobre nós administrarmos de qualquer forma este medicamento, em alusão ao medicamento de uso controlado. O tratamento para o Covid, que envolve o distanciamento, ele tem que ser o distanciamento controlado, ou seja, acompanhando os efeitos colaterais que se tem sobre a economia, ajustando essas restrições de acordo com o que se observa em cada região. A bandeira amarela representa risco baixo. Nesse conjunto de municípios, a capacidade de resposta do sistema de saúde é alta e a propagação da doença é baixa. A laranja indica risco médio. Nesse caso, a capacidade do sistema de saúde está acima do nível de propagação do vírus. A vermelha representa risco alto, quando a capacidade de resposta do sistema de saúde está abaixo do nível de propagação. E a bandeira preta é risco altíssimo, ou seja, a capacidade do sistema de saúde é baixa e a propagação do vírus é alta. Pedro Zuanazzi, diretor do Departamento de Economia e Estatística do Rio Grande do Sul, informou quais indicadores que determinaram a mudança de bandeira vermelha para laranja em Passo Fundo. Para cada bandeira foi atrelado um valor, e onde a bandeira amarela, por exemplo, é o valor zero, a bandeira laranja é um, a vermelha é dois e a preta é três. Então faz uma média ponderada e se chega à bandeira final. Os indicadores possuem pesos diferentes, inclusive nessa planilha aí onde é possível fazer o download, se nota na linha lá de cima, na linha 3, lá o peso do indicador. Então quer dizer que uma bandeira preta no indicador que tem um peso maior, ela puxa mais a bandeira final para o preto, para o vermelho, do que um indicador que tem um peso menor. E um detalhe, né, respondendo à questão de Passo Fundo,
é que o Passo Fundo, na última divulgação que foi à imprensa, que foi realizada com dados de 27 de abril, por exemplo, nos indicadores de velocidade, os quatro primeiros indicadores, a região de Passo Fundo tinha dois vermelhos e um preto, e um laranja. E agora tem um vermelho, um laranja e dois amarelos. Então, a velocidade em Passo Fundo, que estava muito intensa, de crescimento do número de casos confirmados, de hospitalizados com COVID, e SRAG, ela diminuiu. Né? Isso não quer dizer que a incidência não esteja alta, mas o crescimento diminuiu, o que é uma boa notícia. E a outra grande diferença que mudou a bandeira de Passo Fundo é quando a gente olha o número de óbitos, né, em relação a cada 100 mil habitantes, que antes Passo Fundo tinha uma bandeira vermelha e agora ela desceu para a bandeira laranja. Então, o número de óbitos também caiu de uma semana para outra, isso em um intervalo de 7 dias. Para te ajudar a encontrar informações sobre o novo plano, foi criado um site exclusivo. O endereço é distanciamentocontrolado.rs.gov.br. Lá tem os municípios que compõem as regiões de monitoramento, as regras para que as atividades econômicas possam funcionar e o grau de risco de como o estado foi dividido. Digitando o nome da sua cidade, aparece na tela a cor da bandeirinha e o que ela representa. Por exemplo, Passo Fundo, neste momento, a bandeira é laranja, portanto, risco médio. Você também pode acessar os protocolos de acordo com a área que está procurando. Os dados são atualizados semanalmente. Por isso, a secretária de Planejamento, Leani Lemos, sugere que a população fique atenta à página oficial. Esse site, lá embaixo, você consegue fazer o download, você consegue baixar a base de dados com todas as informações. E tem uma nota metodológica, então está tudo explicadinho ali. Quem quiser saber um pouco mais, quiser um pouco mais de detalhe, como é que foi calculado cada um dos indicadores, como é que se chegou a cada uma das bandeiras, a gente tem isso lá na nota e tem também a base com todas as informações, todos esses indicadores que a gente está falando. E os vereadores estão sugerindo ao Executivo Municipal diversas demandas a partir dos fóruns virtuais. O objetivo é amenizar os impactos econômicos e sociais do novo vírus. O democrata Inharan Carvalho, por exemplo, vai protocolar uma indicação em benefício da agricultura familiar. A gente sabe que a agricultura familiar está com deficiência, com dificuldade para destinar seus produtos, né? O pequeno agricultor está aí com problema de acomodar a sua matéria, né, de alimento. E a ideia nossa é que o poder público venha a comprar, adquirir esse material e que seja distribuído a famílias carentes que frequentavam as escolas, as EMEIs, né, nesse período normal. Porque a gente sabe que muitas crianças, às vezes, vão, além de com intenção de aprender, né, a parte didática dos professores, que os professores vão transmitir, mas vão também interessados muito, né, na questão alimento. Então, eu achei justo, acho justo, que seja o poder público faça a compra dessas mercadorias, vem a colaborar com o produtor e, ao mesmo tempo, atender a famílias carentes que estão nas imediações dessas EMEIs e dessas EMEFs. Né? E a seguir, será que temos uma previsão para o pico da pandemia? Quem responde a esta pergunta é o diretor técnico médico do Hospital São Vicente de Paulo. Nós já voltamos. Cuidar de idosos é um ato de amor. Neste momento em que eles estão vulneráveis à pandemia do coronavírus, é importante manter uma alimentação saudável e de qualidade. Preparar as refeições, cuidar da casa, brincar com o animal de estimação, estimula a atividade física sem sair de casa. Se ela ou ele fizer uso de medicação, tenha em quantidade suficiente para 2 semanas ou mais, mantendo o acompanhamento à distância pela equipe de saúde. Se o idoso morar só, faça-se presente por telefone ou mensagens, sugerindo atividades como leitura, ouvir música, assistir filmes. Com pequenos cuidados, você demonstra um grande amor. Cuide-se, você também. Me
nesse momento de crise que nós estamos vivendo, de medo do coronavírus, do enfrentamento dessa pandemia, o melhor remédio é a informação. As principais queixas que nós acabamos recebendo nesse momento, infelizmente, é daqueles comerciantes que, em cima da saúde, da dor das pessoas e do medo, tentam ter algum lucro excessivo em cima de alguns produtos, como o álcool em gel, máscaras. Procure o Procon no momento que detectar algum aumento excessivo desses produtos, principalmente esses dois que eu citei, o álcool em gel e as máscaras. Denuncie no Procon do seu município, é importante fazer essa denúncia, porque nós vamos estar atuando de forma muito firme e forte para combater, para autuar esses comerciantes que praticam esses preços abusivos. O Procon disponibiliza hoje o atendimento via telefone, o Procon do Estado do Rio Grande do Sul, e também o atendimento eletrônico, onde nós temos um formulário ali no nosso site, que a pessoa vai fazer a sua reclamação, a sua denúncia, e ali também pode colar documentos, fotos, e nesse caso específico, o preço do produto, o local, né, o comércio, a farmácia ou o supermercado. Então é importante fazer a foto desse produto e colocar ali neste formulário, que o Procon vai estar indo até esse comércio para notificar e exigir que se explique o porquê deste aumento excessivo do preço. Aquelas pessoas que optarem por não viajar mais ou quiserem remarcar as suas viagens, elas podem e devem fazer sem nenhum custo adicional. As companhias não podem taxar a remarcação, e se as pessoas quiserem escolher uma nova data, como disse, ou cancelar essa viagem, as companhias têm que fazer o reembolso integral. Mais uma vez, sem absolutamente nenhuma cobrança extra. Com o propósito de aprender com as experiências de outros países, a TV Câmara tem mostrado depoimentos de brasileiros que residem no exterior. Hoje, a ex-vereadora Cláudia Furlaneto, que faz doutorado em Portugal, relata que o país está voltando gradativamente à rotina. Lá, o isolamento começou em 11 de março, com o apoio da população e dos governantes, que acreditam no dever cívico de cada um. O comércio começou a abrir gradativamente, as lojas menores, os estabelecimentos menores, com restrição de pessoas por metro quadrado, ou seja, ninguém fica dentro da loja parado ou esperando, não pode ter a distância menor que 2 metros, os trabalhadores muito bem protegidos, e as pessoas fazem fila, então, para o lado de fora e respeitando esse distanciamento. Tem pessoas que não respeitam? Tem. Mas é a minoria, em função do dever cívico. É interessante porque a gente sai na rua, e eu saí nesse tempo todo, eu saí 4 vezes só para fazer as minhas compras. E mesmo assim eu me sentia mal, porque não havia ninguém na rua. As pessoas se olhavam assim lá de longe, e é como se eu não estivesse cumprindo, então, com o meu papel de pessoa civilizada e solidária, porque é isso, ser solidário num momento como este não é dar dinheiro, só comprar comida e se preocupar com pessoas com menos condições ou com as pessoas que estão mais vulneráveis, mas é a verdadeira solidariedade, é a gente abrir mão da nossa liberdade em prol de alguém que você nem conhece. Não é hora de disputa política, de puxar para o lado A, para o lado B. Aqui tem uma oposição muito forte ao governo, mas neste momento todos estão unidos para conter a epidemia. Então, isso que a gente precisa fazer nesse momento, depois a gente discute o resto. E graças a Deus, o Brasil é um país que tem um povo trabalhador, um povo que consegue superar as suas crises. Já superamos muitas crises. Essa não é a primeira, essa não vai ser a última crise, seja econômica, seja pandêmica, que a gente está vivendo, e a gente recuperou. Então, por favor, gente, consciência, fique em casa. Só dessa forma, tudo vai ficar bem. Qual a previsão para ocorrer o pico da pandemia? Nós pedimos ao diretor técnico médico do Hospital São Vicente de Paulo, Adroaldo Malman, uma resposta para esta pergunta.
Acompanhe. Nós acreditamos que ainda possa piorar um pouco, porque nós vamos agora enfrentar o inverno. Hoje mesmo já a temperatura caiu. Quando cai a temperatura, baixa muito a imunidade das pessoas, principalmente as pessoas idosas. Baixando a imunidade, o risco de transmissão da doença viral é maior. Então, acreditamos que deva ocorrer uma piora. Nós queríamos que isso não acontecesse, mas a curva que nós estamos observando, isso está aumentando. O próprio governador hoje, num live que ele fez, ele colocou claramente que vai aumentar o número de incidência aqui no estado do Rio Grande do Sul, o número de pessoas infectadas, porque analisaram um grande grupo e isso está colocando as pessoas com maior índice de infecção. Deve salientar que se num surto, num grupo de pessoas, tem 3 pessoas que são positivas, isso considera que o grupo que é de 15 são considerados, que estão juntos, são considerados positivos. Veja, então, nos parece que o índice, a curva vai aumentar e o pico deve surgir mais à frente. Mas, deixa bem claro que a população de Passo Fundo, população da região, ainda nós temos condições de atender tranquilamente. Não ocorreu exaustão do atendimento. O nosso atendimento está adequado para a população, para o número de pessoas que hoje nos procuram, porque nós temos os leitos suficientes para atendimento, nós temos funcionários, temos médicos, temos enfermagem, temos, enfim, todas as pessoas necessárias para o atendimento. Nós aqui no Hospital São Vicente de Paula temos um grupo adequado, treinado, para que tenha um atendimento humanizado e que tenhamos a vitória que é a vida. Encerramos o Jornal da Câmara com um vídeo da campanha Fique Bem do Hospital São Vicente de Paulo. Uma boa noite e até a nossa próxima edição. Esperança e fé que tudo vai dar certo. Distante, longe, afastados, mas com o coração bem perto. Medos e incertezas temos sim. Profissionais nos amparam.